na sua aplicação Rails, quando você usa essa jam para resolver seus problemas de autenticação. Meu nome é Lucas, eu estou no Twitter, no GitHub, falando besteira e escrevendo código como Lucas Maza. Tá? Eu trabalho na plataforma Tech, alguns devem conhecer já a empresa, nós somos uma consultoria especializada em Ruby on Rails e Agile aqui de São Paulo, a gente vários projetos open source bem bacanas e a gente também está contratando desenvolvedores, então quem quiser conversar com a gente, tem mais um pessoal da empresa aqui, o Hugo, o Bernardo, o Ricardo, só pegar no intervalo aí e bater um papo depois. Tá? Minha ideia hoje é falar do Devise, que é um dos projetos que a gente nós criamos e nós mantemos no GitHub. Mas a ideia não é mostrar o README do projeto, falar passo a passo, ficar mostrando classe por classe por classe por classe que tem, mas dar uma introdução um pouco mais a fundo de como que a jam é estruturada e como que ela funciona fora do beabá, para quem tiver mais interesse em saber como que ela faz tudo que tem lá. E também eu quero, uma das motivações para dar essa palestra é matar um pouco a ideia de que o Devise é mágico, e que ele faz um monte de coisa impossível das pessoas entenderem ou conseguirem mexer, que é um problema um pouco recorrente na comunidade Ruby. Projetos como Devise, como Active Record e umas outras jams, que são projetos complexos, são projetos grandes, que a gente assume que eles são mágicos. Mas não, são apenas códigos, são coisas previsíveis, supostamente documentadas, e qualquer pessoa consegue entender, contribuir e melhorar aquilo. Tá? Os detalhes a respeito do Devise, a primeira versão dele foi lançada em 2009, no Rails Summit, né, não era, a gente não tinha nem RubyConf ainda. Até agora a gente passou de 8 milhões de downloads do projeto, e atualmente o Devise suporta Rails 3.2 e Ruby 1.9 para cima. Mas isso é um assunto que eu quero entrar um pouco mais em detalhe sobre o que eu quero mudar disso no futuro. Tá? E a tagline do projeto é que é uma solução de autenticação para aplicações Rails full stack. Só que quem já está acostumado a mexer um pouco com Rails sabe que full stack é um negocinho simples, é só view, controller e model e mais nada, né? Tudo que você vai ter na sua aplicação vai cair um desses tipos de classes de código que você vai ter na sua aplicação. Mas tem uma parte muito importante que às vezes a gente acaba esquecendo que está lá na aplicação, que dá para fazer muita coisa, que é toda a integração do Rails com o Rack, né? De como que as requisições HTTP vão chegar na sua aplicação e o que você consegue montar de endpoints Rack em cima dos seus controllers. Tá? Que são todos os middlewares que você pode ter para mexer em headers, para ter alguma funcionalidade a mais. Né? E fora dessa parte do Rack, também tem todo o router do Rails, que ele não é só um arquivo que você tem na sua pasta de config. Né? Ele tem uma API muito extensa em que você consegue montar coisas como várias engines e outras aplicações dentro da sua aplicação Rails. Pode ser uma engine com controllers do Rails, pode ser uma aplicação Sinatra ou algum outro web framework que usa a API do Rack, você consegue colocar lá no meio da sua aplicação. Tá? Como que o Devise consegue trabalhar muito bem com essa parte do router, dos middlewares e das engines? É graças ao Warden. Tá? É um projetinho que não é muito famoso, não é muito falado, mas a melhor definição é que o Warden é uma parte muito importante e muito bacana da infraestrutura que tem do Devise por debaixo dos panos. Né? Ele trabalha como se fosse uma ferramenta de infraestrutura para autenticação. Da mesma forma como a gente pode falar que o Rack é uma parte da infraestrutura para você tratar requisições HTTP, ou o Active Support, o Active Model são infraestrutura para você definir classes do seu modelo e outras coisas do seu projeto. Tá? E ele vai cuidar de toda a parte de gerenciar a sessão do usuário, mexer com os cookies, guardar as coisas para o usuário acessar depois, tratar as situações onde o usuário acessa a sua aplicação, mas ele não está autenticado. Você precisa tratar isso de alguma forma, independente de qual controller ou qual endpoint que ele está batendo. E ter toda a gestão do ciclo de vida da sessão do usuário, da parte que ele está autenticado, de quando ele desloga da sua aplicação e quando ele loga. Tá? E a gente também vai ver alguns detalhes depois disso, mais pra frente. Então, a gente pode pensar que tem a stack da sua aplicação Rails, vai ter um middleware que cuida da sessão, logo depois dele vai ter um middleware do Warden. Tudo que está para baixo disso e chegando na sua aplicação Rails, consegue usar a API do Warden para saber os usuários estão autenticados, mandar o usuário para outro lugar,
poder colocar alguma outra lógica a mais referente à autenticação. Beleza, essa parte do warden, que ela está fora do código do device, é uma gem à parte, mas o que está dentro da gem que a gente acaba mudando e dando muito mais manutenção do que o warden em si? Tem toda a parte que integra com os models da sua aplicação, se tem um model user, um model admin user, ou account, alguma outra coisa parecida. Toda essa API que trabalha com um router, né, que provê toda a junção de tudo que você configurou e dos controllers que você definiu. Toda a parte dos controllers que vão cuidar dessas ações do usuário, das views que você tem. E toda aquela parte do ciclo de vida do warden, que são callbacks que vão estar na stack. E o tratamento de falha, né, quando o usuário não está autenticado, que ele é chamado de uma failure app. E também várias configurações globais que vão estar no initializer, você consegue mudar o comportamento de vários outros detalhes de como o device vai trabalhar. Tá. E tudo começa na definição dos models que você tem na sua aplicação, que provavelmente é um model user que tem uma chamada da macro do device, e lá ele está passando quais os módulos que você quer carregar. Tá. Eles são módulos de Ruby normais, mas eles também são, dentro da infraestrutura do device, esses módulos vão carregar outras classes, como controllers e outras configurações que vão estar disponíveis na sua aplicação. Né? E todos esses módulos, você tem que falar que você quer usar, ele não vai carregar código a mais sendo que você não está usando. Então, se você não precisa tratar expiração de sessão por tempo, ele não vai carregar nada que tenha a ver com o módulo do timeoutable. Né, que tem um callback do warden, tem uma API do seu módulo, isso daí não vai ser usado se você não precisar. Né. E depois que você tem seu módulo lá configurado, você parte para a parte do router, que tem uma macro lá, o device for, que vai estar disponível quando você estiver usando o device na sua aplicação, que vai falar, ó, carrega o device para esse scope, que no caso é o seu módulo de user, o admin, e configura tudo isso direitinho da aplicação como um todo. Tá? Então é lá que você vai passar algumas configurações do tipo, ah, eu quero usar um outro controller, não quero usar os controllers padrões, eu quero ter alguma outra coisa de mudar as URLs e tudo mais. Então é aqui que realmente onde tudo vai começar a ser executado para você. E essa macrozinha, esse método, ele já vai gerar várias rotas e já vai configurar todos os controllers e as views que você vai estar usando baseado na configuração que você fez. Tá? E fora esse helper de configurar e de carregar as coisas, também tem alguns outros métodos que te ajudam a adicionar o comportamento do device em outras partes das suas rotas. Uma delas é assim, você está montando uma engine ou uma aplicação Sinatra como a interface do Rescue na sua aplicação e você quer colocar uma camada de autenticação em volta. Uma opção seria abrir essa classe do Rescue Server ou criar uma classe sua que herda dela e coloca algum outro método para verificar a autenticação e que pode quebrar dependendo de alguma mudança que rolar no Rescue se você acabar usando alguma API que não é pública. Em vez de ter que passar por isso, você tem que ir lá brigar um pouco com o Rescue, um pouco com o Rails para fazer isso, você consegue decorar esse endpoint do seu router usando uma macro como o do Authenticate. Que aí você fala, para acessar essas rotas, o usuário tem que estar autenticado, independente de onde essas rotas estão indo. Né? E também mudar algumas outras coisas no escopo específico do device que você já configurou. Né? E com isso já tem vários... Então, com isso o device já tem vários controllers embutidos na gem, já tem um comportamento padrão para várias coisas genéricas de autenticação que a gente precisa gerenciar, como cadastro, login, logout, confirmar conta, desbloquear uma conta depois que o usuário errou a senha algumas vezes. Tá? E esses controllers vão ter esse workflow padrão, que talvez você não precise mudar, talvez você precise mudar, e também toda a orquestração de para onde o usuário vai depois de fazer uma dessas ações. Aí ele vai voltar para home, ele vai para uma página de um dashboard, você vai mandar ele para uma outra página diferente. Né? E junto desses controllers já tem várias views, né? E diferente do resto do código, que tem bastante coisa já pré-definida, que talvez você não precise mudar, as views elas são exemplos. Né? Porque a camada de view de cada aplicação vai ser bem diferente uma da outra. Você vai ter um HTML diferente, você vai ter um CSS diferente. Né? Então, o recomendado é que quando você instala o device, você já copie essas views para sua aplicação e comece a fazer o seu HTML do jeito que você quiser.
A vantagem é que você já vai ter um exemplo de como eu preciso fazer um formulário, de qual link que eu tenho que mostrar para o usuário para ele ir para tal lugar. Tá? E no caso de tipo, o usuário não está autenticado, né? A gente está falando do caso bonito, padrão. Né? Aí é uma parte que o device acaba se integrando com o Warden para fazer as coisas funcionarem muito bem. Nesse caso, o Warden vai jogar o usuário fora da requisição atual, se ele está num controller, se ele está numa aplicação Sinatra, alguma coisa do gênero, e essa requisição vai ser tratada pelo Failure App, que por debaixo dos panos ele é uma aplicação REC que está montada num pedaço da sua aplicação, mas para facilitar a vida dos desenvolvedores que estão acostumados com Rails, o Failure App do device ele é quase que um controller. Né? Ele é muito parecido com um controller, porque ele usa a mesma API do Actual Controller e tudo mais. Então, se você precisar sobrescrever alguma coisa, você não vai estar mexendo em algo muito diferente do que você já está acostumado a ver. Tá? E nessa parte da integração do Warden com o device, também tem todo esse tratamento do ciclo de vida da sessão e da autenticação do usuário, que são coisas bem chatas que toda aplicação precisa, mas a gente não está muito afim de fazer, porque você quer trabalhar no domínio da sua aplicação e não nessa burocracia à parte, que é você expirar uma sessão depois de algum tempo. Se o usuário não confirmou a conta, ele não consegue acessar algumas páginas, aí você precisa mandar ele para um outro lugar. Travar a conta, caso ele erre assim algumas vezes. Né? Também tem um callback lá que ele acompanha os acessos do usuário para você saber a última vez que ele acessou uma página, qual foi o último IP. Tá? E também fazer toda a limpeza de cookies e tokens e tudo mais que pode ter na sessão, que quando o usuário não está logado, você não quer que isso vaze para alguma coisa maliciosa no meio da rede, roubar isso e se passar para o seu usuário na sua aplicação. Né? Então é muito importante todo esse trabalho que o Warden faz para o device, que delega muito desse trabalho chato de infraestrutura, de cuidar dessas coisas da sessão e tudo mais. Tá? Uma outra parte muito importante da Jam, que não é todo mundo que gosta de ter que trabalhar com isso no dia a dia, também não, talvez não tenha tempo, é toda a parte referente à segurança. E nesse aspecto das aplicações de autenticação e identidade, é sempre uma parte crítica que ninguém quer que não dê certo ou que tenha algum problema. Tá? Então a ideia é que todo o comportamento padrão do device ele vai ser seguro para você colocar isso em produção e ter seus usuários usando. Tá? A ideia é que a Jam vai cuidar disso para você, porque você, desenvolvedor, você não quer passar tanto tempo mexendo com segurança em vez de ficar desenvolvendo a aplicação que você precisa desenvolver. Né? Então a gente delega isso pro device cuidar e quando está na sua aplicação você foca nas outras coisas. Tá? Alguns exemplos desses detalhezinhos que rolam, um deles é usar o Bcrypt por padrão para encriptar senhas, também tem uma encriptação de tokens, que eu não lembro qual algoritmo que está sendo usado, mas a ideia é que a gente usa o mesmo encriptador que o Rails usa para tokens e para sessão e para tudo mais, para manter esse mesmo nível de segurança da sua aplicação. Tá? E alguns outros detalhes, por exemplo, quando o usuário está validando a senha de um usuário para saber se ele está logando, você evitar da sua aplicação tomar algum timing attack de que alguém testando várias senhas consegue ter uma noção de se ele está acertando a senha ou não. E alguns outros algumas proteçõezinhas desses casos de autenticação, que se você for fazer a autenticação do zero, tem uma boa chance de você acabar esquecendo, ou você tem que deixar isso para fazer depois, e você já ganha isso de graça, porque está lá embutido dentro da Jam. E um lembrete importante, se você encontrar algum bug de segurança em qualquer Jam, não, independente se é um device, se é um Rails, qualquer outro projeto open source, não vai lá no GitHub e abre uma issue falando que você achou um bug assim, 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 assado, porque quem tiver com aquilo em produção e alguma pessoa vê aquele report do bug, ele consegue executar aquele ataque em um outro projeto que está online. Tá? No caso dos nossos projetos, você pode mandar um e-mail para o opensource@platformatech.com.br, que a gente vai dar uma olhada, vai tentar ver se realmente é um bug de segurança ou não, como que a gente consegue corrigir e fazer um release o quanto antes. No caso de outros projetos, geralmente tem alguma outra forma de você entrar em contato via e-mail com o mantenedor ou com os mantenedores, né? No caso do Rails também tem um e-mail só para isso. Tá? Não deixem em aberto no GitHub ou no Twitter, achei um bug de segurança assim, assim, assado, que isso não é muito legal. Tá? E apesar de todo esse comportamento padrão, sempre chega um ponto que você precisa sobrescrever, colocar alguma coisa a mais em cima desse código que está dentro da Jam. E a ideia é que todos esses níveis da stack,
o device vai ter alguma forma de extensão ou de sobrescrita para você fazer o que você precisa. Tá? Talvez a mais simples seja trabalhar com a API dos módulos, de todos os métodos que são adicionados, quando você coloca algum dos módulos do device na sua classe usuário. É uma API bem extensa, provavelmente ela podia ser documentada melhor, de quais métodos os desenvolvedores podem sobrescrever e quais métodos, idealmente, eles são fechados para a Jam, né, não são parte da API pública ou API protegida para desenvolvedores. Né. E aí você pode fazer algumas coisinhas do tipo, eu quero usar a feature do Rails 4.2 de mandar meus e-mails pelo ActiveJob, né, não mandar na mesma requisição do usuário. Tem um método que você pode sobrescrever e falar, agora você vai mandar um e-mail usando o deliver later, não o deliver now, que é o comportamento padrão. Então, ou também você quer colocar alguns métodos que vão melhorar o comportamento de alguns fluxos padrões. Por exemplo, depois que o usuário confirmou a conta, eu quero mandar um e-mail. Daí ele falou, obrigado, a gente confirmou sua conta, tarará, tarará. Tem um callback de after confirmation, que funciona parecido se você tem um after save, um after create, mas ele é para ação de confirmação do device, né? Toda hora que você salva ou quando você cria um registro novo. Tá? E também mudar a forma como o device funciona em alguns fluxos. Eu quero usar confirmação, eu quero que os meus usuários confirmam os seus e-mails, mas eu não quero impedir que ele entre no meu site, porque eu estou trabalhando no e-commerce e eu quero que na primeira compra o usuário consiga fazer o fluxo completo, mesmo sem confirmar o e-mail dele, porque senão eu posso perder dinheiro com isso. Né? Tem alguns métodos para você poder mudar o fluxo e como as coisas vão acontecer. Né? E fora de você poder mudar o fluxo, você também pode ter níveis de configuração mais específicos. Né? Que um exemplo é o tempo de expiração da sessão. Tem uma configuração global para isso, que vai afetar todos os escopos, todas as classes que você tem no seu projeto, mas você quer um comportamento que seja específico para o estado do usuário. Os usuários que são staff, que são pessoas que trabalham na minha empresa, vou deixar a sessão deles durar mais tempo, porque eles ficam o dia inteiro com a aplicação aberta, então se você ficar logando toda hora, pode não ser legal. Aí, essa configuração ela também pode estar disponível como um método de instância do seu módulo. Aí você consegue colocar a lógica que você quiser, o código que você quiser, para cada classe que você tem. Se você tem várias classes diferentes e você quer ter uma configuração nesse nível, você também pode usar a configuração na chamada da macro do device e passar algumas opções lá. Não são todas as configurações que funcionam assim, são algumas específicas de cada módulo, né, e elas vão funcionar dessa forma. Se tiver um método de instância, ele vai ser usado. Se tiver uma configuração de classe, ela vai ser usada, senão ele vai usar a configuração global, que já vai ter um valor padrão. Aí, um outro passo de customização, que é um pouco mais específico, é você acabar mudando os controllers. Né? Qual que é o workflow que você quer colocar mais alguma outra coisa, ter uma lógica um pouco mais específica. Né? A mais básica é você mudar as rotas para onde o usuário vai depois de fazer essa dissertação. Você pode mudar isso no seu application controller, ou você pode ter um controller próprio seu, que fica mais claro que você está sobrescrevendo um comportamento específico do device, porque aí vai ter lá um controller que herda e um controller do device, com um pouco mais claro o que você está querendo fazer com esse código. E para todas as ações, provavelmente tem um método já definido para isso. Né? Um método para falar para onde o usuário vai depois que confirmou a conta, depois que ele mudou a senha, depois que ele saiu, depois que ele desbloqueou a conta. Né? E na maioria dos casos, esse é o tipo de mudança que você vai fazer na sua aplicação. Né? Se não, você pode pegar alguns métodos do controller e alterar. Fora os métodos das actions, né, do create, o new, existem vários helpers muito parecidos com a forma como tem esses métodos no seu model, que você quer mudar só um pedacinho do que está sendo feito lá. Você quer mudar a lógica de como que um usuário é instanciado, tem um método para isso. Você quer mudar a lógica de qual método que você chama para salvar um usuário, você não quer usar um save, você quer usar uma outra API sua, tem um método para isso. São vários métodos pequenos, que tem geralmente uma ou duas, três linhas, que você pode sobrescrever, chamar o super ou fazer alguma outra coisa que você quer fazer. Se você também precisa expor mais variáveis para as traduções da sua aplicação, você também consegue fazer isso. Falar agora também na tradução das mensagens do device, eu quero colocar subdomínio ou o idioma que o usuário está, alguma outra coisa, você consegue estender essa configuração. E falando em tradução,
A ideia é que todas as mensagens e todos os erros gerados pelo device, eles tenham uma entrada no arquivo de bloqueio do projeto, tá? Que para qualquer coisa, tipo, a mensagem que o usuário já confirmou a conta de que você não conseguiu logar, não é uma string que está fixa numa view ou num controller, você consegue simplesmente sobrescrever usando o arquivo de internalização da sua aplicação, tá? E se você quiser dar uma olhada, na wiki do projeto tem uma página com diversas traduções para diversos idiomas, tem várias traduções para português, foram feitas por galera do Guru um bom tempo atrás, e também tem traduções para versões diferentes do device, porque no device 2 ele usava algumas chaves que ele não usa no device 3. Aí se você estiver trabalhando com uma aplicação antiga e você não consegue atualizar, você consegue ir lá e ver quais as traduções que aquela aplicação precisa, tá? Se você arrumar alguma coisa ou achar alguma, traduzir alguma coisa nova que não está lá, você pode contribuir na wiki, colocar lá um link para um gist seu que tenha o arquivo e vai estar lá para quem quiser usar no futuro, certo? E nessa parte de extensão, de customização, também, se você quiser mudar como que o device conversa com o warden, que é uma parte um pouquinho mais baixo nível, se for para pensar, você também consegue, não tem nada travado e fechado no código, né? Um exemplo é, eu quero tratar esses acessos não autenticados de uma forma específica, que se o usuário tentar fazer uma compra, eu vou mandar para uma página diferente de login para chamar mais atenção, para falar, ó, tá aqui as coisas que você quer comprar, faça login, se cadastre, do que aquela página padrão que você tem só um formuláriozinho e mais nada. Você consegue definir o seu failure app, que vai ser basicamente um controle, vai ter método de redirect, vai ter uma action, você consegue mexer no flash, na requisição, e aí você implementa, vai ter os helpers das rotas, né, se você definir alguma rota específica para isso, vai ter lá para você. Ou você quer fazer algo um pouquinho mais complicado, por exemplo, você quer autenticar seus usuários via HTTP, porque você vai acessar um serviço externo em vez de ler o usuário e senha do banco, né? Se tem uma aplicação maior, você pode acabar quebrando isso daí e colocando essa parte da autenticação num outro serviço. Você pode sobrescrever alguns métodos do seu model, né? Onde ele mexer com SQL, você vai mexer com o seu serviço. Ou você pode definir uma estratégia de autenticação remota, de autenticação com o seu serviço. Aí você vai usar algumas das classes do device, vai usar algumas das classes do warden para falar, não, ó, essa estratégia de autenticação minha vai funcionar dessa forma. E aí você usa ele como se fosse um módulo embutido do device. Essa parte eu não quero entrar em detalhe e mostrar muito, porque acaba sendo bastante código, né, porque você tem que definir a estratégia, tem que definir controller, se esse for o caso, e algumas outras coisas a mais. Mas tem vários exemplos na wiki, em alguns blog posts na internet, de como você faz um exemplo desse de uma estratégia remota de autenticação, né? E também tem diversas configurações globais que vão estar no seu initializer para você fazer várias coisinhas específicas, como mudar como a validação dos dados do usuário vai funcionar, se você quer ter views diferentes para cada escopo, né? São coisas que é só mudar uma flag ou mudar algum valor, que aí você não precisa sobrescrever um método, escrever uma classe nova, tem uma configuração no initializer. E se não tiver no initializer, você pode dar uma olhada também dentro do código da Jam, no arquivo que define as coisas padrões, e ver as outras configurações que tem lá, que talvez o que você precise pode estar lá, certo? E em cima de toda essa API de extensão, um monte de gente, várias pessoas criaram vários projetos bacanas no GitHub, fazendo várias coisas legais, né? Uma delas é que tem um módulo de convidar outros usuários completo, com controllers, com views, e etc., que é o do device invitable, que é se você precisa daquele esquema que uma pessoa manda um e-mail para outra e essa pessoa loga na conta, você consegue ter uma noção de todo esse mapa de quem convidou quem na sua aplicação, tá? Tem o device async, que ele mudava o mailer do device para poder funcionar com REST, com Sidekick, com Kiwi Classic, etc. É um projeto muito interessante se você estiver usando alguma versão 3 ou versão 4.1 do Rails, porque eu não sei em que pé que vai ficar esse projeto agora que você consegue fazer isso usando o próprio Rails e o ActiveJob. Talvez essa Jam não seja mais necessária em alguns projetos, porque já tem isso embutido no framework, né? Tem uma linha muito legal do Device to Factor, que essa linha foi criada por uma empresa de segurança dos Estados Unidos, que ela tem toda a definição de você conseguir colocar coisas de two-step authentication numa aplicação Rails, da mesma forma como a gente usa o Gmail, o Facebook, o GitHub, né? Porque aqueles esquemas de códigos, e ficar gerando códigos pelo Authenticator no seu celular,
Tem toda uma especificação em cima de como esses códigos são gerados, como isso deve funcionar. E também tem a Jam que já disponibiliza isso na sua aplicação. Também tem um outro exemplo do Security Extension. Se você é um cara um pouco mais bitolado com segurança, um pouco mais chato com seus usuários, você consegue sobrescrever várias coisas do device com essa Jam para forçar os usuários a ter alguns comportamentos diferentes. Um exemplo é do... Eu não quero que o meu usuário repita a senha dele, nunca. Se ele for lá, trocou a senha, colocou a mesma senha de novo, ele vai guardar os hashes antigos para evitar os usuários reusarem senhas. Ou você quer que ele force a pessoa a trocar a senha a cada 3 meses. Né? Isso não, se você não tem como fazer isso com o padrão, com o device, mas com o Security Extension, ele tem esse comportamento para você falar para o seu usuário, ó, agora você tem que trocar sua senha, porque já passou 3 meses e você não trocou. Tá? E tem várias algumas outras gems, se você está usando algum outro ORM, fora o Active Record, e o Mongoid, está usando SQL, está usando o MongoMapper, talvez você precise de algum pedaço, tipo, alguma gem pequenininha, só para integrar o device com esse ORM. Tem uma gem com várias traduções já embutidas, aí você não precisa baixar ela no seu projeto. Acabando. Né? E várias outras coisinhas menores que você tem que ir pela busca do GitHub para achar. Né? E o que eu espero para o futuro do projeto? Né? Estou trabalhando mais ou menos um ano já, focando bastante na manutenção do projeto e na ajuda dos usuários. E tem várias coisas que eu gostaria e eu vou tentar mudar nos próximos meses. Né? Uma delas é garantir que o device sempre está estável e ele está bem organizado. Porque é um projeto antigo, tem bastante código nele, bastante gente usando. Não é legal a gente lançar uma versão nova e quebrar um monte de coisa na aplicação dos outros. Né? Já aconteceu isso comigo, não foi legal, eu não quero que isso aconteça com outras pessoas. Tá? Então a ideia é que dificilmente a gente vai colocar alguma feature nova, algum módulo novo, algum comportamento, controller, view novo, porque isso acaba adicionando muito código, muito comportamento novo, que talvez não seja necessário e também dá mais trabalho para a gente manter a Jam como um todo. Mas se quem estiver trabalhando em alguma extensão precisar de alguma API nova, pô, vamos conversar, vamos ver o que a gente consegue mudar sem quebrar nada, mas que ajude as pessoas a construírem as coisas que elas querem construir em cima do device. Tá? E a respeito do suporte de versão, eu gostaria muito de remover suporte a Rails 3, talvez até o Rails 4.0, e focar nas versões mais recentes do Rails. Porque gerenciar todas essas versões diferentes, a gente acaba adicionando muito código de compatibilidade, que não é legal, dá um certo trabalho para testar. E, então, coisas como sempre usar o gerador de tokens do Rails, não a cópia que o device tem para poder funcionar com o Rails 3.2. Deixar por padrão o Rails só vai trabalhar, o device só vai trabalhar com strong parameters, mas só que como a gente dá suporte para Rails 3, a gente também tem que tratar o caso de não ter strong parameters. Né? E mais recentemente eu estou trabalhando nas mudanças para o Rails 4.2. Né? Também a gente encontrou várias diferenciazinhas em APIs privadas do router do Rails, algumas coisas referentes à suite de teste, né? E que é um código que não dá valor nenhum em ficar mantendo para funcionar com versões do Rails do ano passado, do ano retrasado. Né? E também escrever mais documentação para toda essa API pública e API privada do projeto, para os desenvolvedores que estiverem usando saberem o que eles podem sobrescrever e o que a gente não gostaria que eles sobrescrevessem. É um problema um pouco recorrente em vários projetos grandes na comunidade Ruby de você saber o que você pode mexer e o que você não pode. Porque alguns métodos que, por exemplo, são públicos do model user, idealmente eles não deveriam ser sobrescritos, porque a gente precisa manter a API dele estável para funcionar por padrão com os controllers do device. E é isso. Obrigado a todo mundo que está aí. Passou só um pouquinho do tempo. Se alguém tiver alguma pergunta, alguma coisa, a gente vai se falando durante o dia ou durante o coffee break e tudo mais. Obrigado.